Fala galera, meu nome é Lucas Blindado, sou mais conhecido como Blindado e hoje estamos aqui com o primeiro vídeo do nosso canal que será ensinando a instalar o TWRP no Redmi Note 7. Bom, dando início ao vídeo, vamos aqui nas configurações do nosso dispositivo, vamos até meu dispositivo, vamos em todas as especificações. E vamos ativar o modo desenvolvedor clicando várias vezes aqui na versão da MIUI até aparecer a mensagem de que você já é um desenvolvedor. No meu caso, não é necessário porque eu já fiz esse processo antes. Mas vamos voltar aqui, vamos até as configurações adicionais, depois em opções de desenvolvedor e vamos ativar a depuração do USB caso o seu dispositivo ainda não esteja com ela ativada. Tendo ativada a depuração USB, nós vamos conectar o nosso celular no computador e deixar ele um pouquinho de lado. Agora nós vamos aqui vir para o computador. Todos os arquivos estarão disponíveis na descrição do vídeo, com link para download. Pronto, vocês vão fazer o download aí dos arquivos necessários e será essa pasta aqui, TWRP Lavender. Eu já tenho ela aqui descompactada, vocês vão descompactar de vocês aí. E nós primeiramente vamos fazer a instalação dos drives. Vamos vir aqui nesse ADB Setup, clicar em sim. Vamos apertar a tecla Y no nosso teclado e logo após Enter. Y novamente e Enter. Vamos aguardar. Y novamente e Enter. Pronto, agora é só clicar em avançar e aguardar a instalação dos drives. Já foi concluída ali com sucesso, só clicar em concluir. E pronto. Tendo terminado a instalação dos drives, vamos voltar aqui para o nosso dispositivo. E vamos desbloqueá-lo. Já foi desbloqueado com desbloqueio facial, bem rápido, mesmo com a câmera na frente, né? E nós vamos descer aqui a barra de tarefas e vamos clicar em transferência de arquivos. Espera aparecer a pasta do nosso dispositivo lá no computador. Pronto, já apareceu a pasta aqui. O que é que nós iremos fazer? Nós iremos copiar este arquivo que se chama Disable DM Verify, que ele será instalado via TWRP para descriptografar a memória do nosso dispositivo. Vamos copiar. Eu já tenho ele copiado. Vocês vão escolher aí onde vocês irão colocar. Eu coloquei ele na memória interna e na pasta Download. Ele já está aqui. Agora vamos voltar aqui para o nosso dispositivo. E nós vamos desligá-lo. Vamos apertar a tecla Power, desligar e desligar novamente. Assim que ele apagar, vamos apertar a tecla Power e volume menos e segurar até aparecer que o nosso dispositivo está em Fast Boot. Pronto. Tendo entrado em Fast Boot, vamos deixar o celular um pouco aqui de lado e vamos vir para a parte principal de instalação do TWRP. Voltando para nossa pasta aqui, nós vamos extrair a pasta ADB Fast Boot. Vamos arrastar este arquivo com o nome Recovery para dentro dela. Arrastou, agora nós vamos abrir aqui esse bloco de notas com o nome comando de instalação TWRP e copiar o comando que está aqui. Tendo copiado, pode fechar. Vamos até a pasta descompactada DB Fast Boot. Vamos clicar duas vezes em Open. E agora nós vamos colar o comando e apertar a tecla Enter. Como vocês podem ver, ele continua nessa tela, porém o processo já foi finalizado, apareceu Finish ali, foi instalado com sucesso. Nós podemos desconectar o nosso dispositivo do computador
E agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos apertar a tecla Power até o dispositivo se apagar. E assim que ele se apagar, vamos apertar o volume mais. Apertou o volume mais, solto o Power e seguro o volume mais até ele entrar no TWRP. E tá aí a tela inicial do TWRP. No de vocês, no primeiro acesso, ele vai vir com a linguagem chinesa. Dessa forma aqui, eu vou até colocar para vocês verem como que ele vem. E aí eu vou ensinar vocês como trocar. Pronto, ele vai vir assim por padrão. Nós vamos na segunda opção, do lado direito, de baixo para cima. Clicou aqui, nós vamos ver até o globo aqui em cima. Marcar a opção inglês e linguagem aqui embaixo. Pronto, ele já trocou para o inglês. O que é que nós vamos fazer agora? Aquele arquivo que nós passamos para a memória do celular, nós vamos fazer a instalação dele para descriptografar a memória do nosso aparelho, para nós podermos instalar as ROMs, os mods e etc. Vamos vir até install, select storage, eu coloquei aqui na memória interna, então já está marcado, vou clicar em OK, vou vir até a pasta que eu coloquei o arquivo, que é download, o arquivo está aqui, vou clicar nele e vou fazer o swipe e aguardar a instalação do arquivo para descriptografar a memória do nosso aparelho. Já foi instalado com sucesso, seu TWRP está todo configurado para poder fazer as instalações das custom ROMs, dos mods, fazer root e etc. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Por hoje é só, valeu, tamo junto. Curta o vídeo, compartilhe, se inscreva no canal e até a próxima. Fui!